Mortari. O ouvido neste momento foi devidamente intimado conforme disciplina o regimento interno desta Casa e a lei orgânica do município. Enquanto presidente, chamo aqui junto a, ao microfone aqui em frente o depoente, o senhor Saulo Tadeu Eixe. Por gentileza, seu Saulo. Obrigado pela sua presença, se, se, O senhor está aqui na, na condição de, de testemunha, não tem nada que, que traga qualquer tipo de, de relação é, com alguma irregularidade cometida pelo senhor. Pelo contrário, que todos os funcionários estão sendo chamados a depor. É, para que possamos esclarecer os fatos e ter total transparência do, da denúncia né, de, de suposta irregularidade de utilização de maquinários e servidores públicos em propriedade particular no dia 24 de fevereiro. Então, nós agradecemos a sua disponibilidade de estar aqui e também agradecemos a todos os demais que estão assistindo esta reunião, ah, também... Uh, temos aqui a presença de assessores, temos aqui a presença dos vereadores João Caos, que é o vice-presidente, o vereador Jorjão, que é o, o relator desta comissão. Mas esses três vereadores representam a totalidade do Poder Legislativo que nos incumbiram de representá-los aqui nesta comissão. Também assessores de demais vereadores, aqui o, o Marcelo Saldanha, que é. Funcionário aqui da Câmara de Vereadores, é o secretário desta comissão, é um funcionário da Procuradoria, é o um advogado e nos dá também este suporte, né, secretariando esta comissão. Demais funcionários aí da TV Câmara, funcionários aqui da, da imprensa. E agradecemos também aí a presença dos funcionários da Prefeitura Municipal, no caso do, do Everton Leite, que é o chefe de gabinete do secretário que está acompanhando também as oitivas que são realizadas aqui. E nós é, pedimos, seu Saulo, que é dentro do, do rito da nossa CPI, precisamos para, para cadastro, né, é, que o senhor possa nos informar seu nome completo, a sua idade e seu endereço completo. Por gentileza, próximo do microfone. Meu nome é Saulo Tadeu Reich, eu tenho 53 anos, sou residente da rua Dona Luísa, número 500, apartamento 2. Obrigado. O senhor fica advertido na forma da legislação vigente, que todas as informações que aqui serão prestadas são verdadeiras sob pena de sanções cabíveis. Sua intimação para depoimento dessa CPI ocorreu por intermédio do ofício número 1773, de 2018. De imediato, vou lhe formular, quanto presidente, lhe formular alguns questionamentos, algumas perguntas que buscam o esclarecimento dos fatos acima mencionados. E também posteriormente os colegas vereador João Carlos, vereador Jorge Trindade poderão fazer as perguntas que entenderem necessárias. São perguntas pertinentes aos fatos e que a gente gostaria de, de que o senhor pudesse é, contribuir conosco. O senhor é funcionário, funcionário da prefeitura, funcionário de carreira, ou é funcionário cargo comissionado? E há quanto tempo o senhor trabalha na prefeitura? Sou funcionário seletista, concursado, e estou há 18 anos. 18 anos funcionário da prefeitura. O senhor podia, para melhor conforto, conforto do senhor. se aproximar mais o microfone. Qual é a sua função na na, na Hoje, secretaria. no momento, eu trabalho no controle de frotas e autorizações de materiais e saídas de veículos de dentro do pátio da prefeitura. Certo. O senhor estava de serviço no dia 24 de fevereiro de 2018? Sim, senhor. Foi, foi convocada a minha presença no meu setor nesse dia. Certo. E quem é o seu supervisor, o chefe imediato dentro da Secretaria de Infraestrutura? senhor Carlos. senhor Carlos Kalash é conhecido pelo capitão Carlos tá, é. E, esse é o seu superior imediato Exato. Tá. É, e quem lhe ordenou que com, uh, que quem é que primeiro é, quem foi que lhe, lhe convocou ou, ou lhe informou que o senhor teria que trabalhar naquele sábado ele mesmo véspera para sexta-feira me disse São preciso da tua presença amanhã aqui que nós vamos trabalhar e eu disposto como sempre compareci no meu horário ah, foi o senhor que fez naquele dia o controle de, de saída de todas os. A autorização o... para o deslocamento de saída do pátio de todos os veículos. Isto. Tanto para aquele serviço lá da, da, da estrada Antônio Vitor Severo, como outros, outras frentes de trabalho também naquele dia. Naquele dia, todas as autorizações que eu fiz, eu saí com o destino pedreira. Destino à pedreira? Sim. E depois, bom, não passa pelo senhor o destino posterior. Não, senhor. É do destino à pedreira. Não. E, e quantos é, é, veículos foram é, liberados pelo senhor naquele dia? Senhor, aproximadamente os caminhões que nós tínhamos para trabalhar, calculo que tenha sido de oito a nove, eu não tenho uma noção exata hoje para, para lhe dizer senhor. os que estavam funcionando. Mas os que estavam funcionando foram autorizados a sair sair saíram destino à pedreira. A moto niveladora e rolo também? Isso, tudo que saíram também, essas aí, daí tinha alguns daí que saíram com, destino, é, com o destino. que tava na rua já, né? Eu não certo. sei lhe dizer daí. É, mas eu acho que moto niveladora naquele dia não saiu. Não saiu do pátio. É, que eu tenha ciência, não me lembro, Sérgio, porque eu acho que tinha operações para aquele lado, Minuano, há uns dias antes, e muitas vezes ela fica no trecho, né? Tá. É, e quem foi que lhe, lhe ordenou que fizesse contato com os, os servidores, os motoristas de caminhão, enfim, para que abortassem o serviço? O Capitão Carlos. Ele, ele entrou em contato com o senhor e pediu que ligasse Sim, ele, para os motoristas? Alguns. Alguns eu não tive contato porque, dentro da pedreira, os telefones às vezes não funcionam. Sim. Mas eu tive contato com um. E como é de praxe, a gente tem uma frase que diz, ó, oh, da última forma e vem para o pátio. Até o meu um, um, um jeito de se comunicar, eu falei com um e ele passou adiante e se ia se comunicar, aos ah, tá. próximos né? O senhor se lembra qual foi o. Ah, senhora, o senhor não não falou? Tenho, não? Não, é, tá. Foi tanta tentativa e tanta não uhum. caixa postal e caixa que eu não lembro com quem foi que eu falei. Tá. E qual foi qual foi a justificativa que lhe foi passada? Para informar aos a, ao, os demais servidores, é, quando o seu Carlos fez o contato com o senhor é, para que fizesse contato com os motoristas para que retornassem ao pátio, qual foi a justificativa? O que, que ele lhe, lhe disse naquele momento? Na verdade, senhor, o meu chefe ele não justifica, né? Ele simplesmente ele tem um tom assim tipo, vou te pedir um favor. Ele usa muito essa frase. Uhum. Uhum. Saulo, vou te pedir um favor. Entre em contato para mim, fulano, beltrano, ciclano, sei lá, e diz isso ou aquilo. E não me diz o porquê e nem ah, eu bem. também, uhum. né? Pergunto o porquê isso, chefe, ou porquê não, né? Não. Certo. Não cabe a mim perguntar. E ele fez o contato com o senhor direto pelo, pelo telefone da secretaria ou pelo celular? Eu acho que ele me ligou do telefone dele para da secretaria e eu tentei entrar em contato com os da pedreira e vim tentando. Com, os telefo com, com o telefone com da secretaria. Isso, com o, o da telefone, com o telefone. Com o que eu opero, né? Sim, um telefone celular ou telefone. Fixo, fixo? que eu opero. Certo, uhum. certo. É, e qual é o número desse telefone que é, o senhor 32, opera? 3221 3068 tá bem uh, o senhor lembra qual o horário que esse fato ocorreu que o que o senhor Carlos Calage ligou pedindo para uh, dar última forma na no serviço Ah, senhor é que enquanto a gente eu não tenho noção de horário porque na verdade enquanto a gente está ali né o telefone não toca a gente está trabalhando no computador é, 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 tipo assim, fazendo autorizações é, para sair lá na, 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 na impressora, né? E uhum. aí eu não tenho noção de, de horário. E quantos servidores o senhor contatou? Ah, senhor, eu, eu devo ter ligado para uns quatro ou cinco ali, mas eu não tenho certeza de quem os caminhões, os que estavam mais longe na pedreira, deu sempre caixa postal tá bem. E, e qual foi a ordem explícita que lhe foi dada para passar aos demais servidores? Que o caminhão que tivesse carregado era para vir descarregar no pátio, que era para dar a última forma de descarregar no pátio. Essa foi a palavra. Tá. E como o senhor tem é, esse controle de, de liberação dos, dos veículos? É, o senhor acompanhou o retorno dos servidores ao pátio da secretaria? Não, senhor, porque na verdade eu trabalho numa, numa sala fechada, né, climatizada, uh -huh. e os caminhões entram pelo pátio pelo portão dos fundos. Eu ah. não visualizo. Então ah, o senhor só então o senhor controla a a saída dos dos caminhões? Eu, não, ele o motorista até no decorrer do processo, se ele vem durante o dia e me pede uma ordem de saída, eu preencho a ordem com o que ele me diz ali. Eu já sei o número da placa do caminhão dele, claro. o nome dele, e ele me diz qual é o material que ele vai carregar. Se é pedra, se é espurgo, se é. Qual é o material? E me diz qual é o destino. Eu preencho com isso e dou. Eu fico com o canhoto e dou autorização para ele dar para o guarda. Ah, aí quando sei. entra, eu não tenho conhecimento. Aí só quem acompanha o guarda. E no sábado não saiu o material do pátio. Né? Nesse ah, sábado, dia 24, aí que eu sei, saíram todos, vazio em direção a pedreiro. Certo, eles saíram sem material. E... Bom, o senhor não acompanhou o retorno, então o senhor não pode nos dizer se. Nem, nem teria como eu visualizar certo, eles entrando certo. no pátio. Até que horário o senhor trabalhou na secretaria no dia 24? Eu me mantive até aproximadamente às 13 horas, senhor, porque fiquei fazendo o um serviço interno ali que eu tenho que fazer para durante a semana ter material, né? tipo uhum. impressão e, claro. e essas, essas coisas. Então o senhor não pode nos, nos, nos informar, como o senhor já nos falou, se foram descarregadas no pátio algumas cargas de pedra, que já estariam nas caçambas dos caminhões quando foram ordenados que retornassem para o pátio. O senhor não sabe se foram descarregadas cargas no pátio. Eu acredito que depois da ordem tenha vindo. Agora eu não tenho, eu não, não visualizei, senhor. E, e como esse controle de saída, né, a gente sabe que a continuidade desse serviço. Que foi, que foi abortado no sábado, ele teve uma continuidade na segunda-feira. Na segunda-feira era o senhor que estava lá liberando a saída dos caminhões? Sim. E o senhor liberou a saída de algum caminhão já nada. com carga ou não lhe informaram nada? Dessas cargas que estariam no pátio. Isso, isso é informado para o senhor também ou não é informado? O motorista ele chega na minha frente e me diz qual é a carga que ele vai levar, né? Eu até não costumo, porque muitos daí né, né, tem uns que vão para um lado, outros vão para o outro, uns dão apoio para o pessoal que claro. vai trabalhando, que está fazendo patrulhamento, uns dão apoio ao pessoal que está fazendo ponte. Claro. Então, uns dão apoio aqui dentro da cidade, e aí depende de cada um. Uns carregam um tubo, outros carregam. Na segunda, é... ninguém me informou. Olha, eu estou saindo do pátio com o caminhão carregado de pedra. Ninguém senhor, passou essa informação. Eu não, tenho, eu não tenho, como pode ter acontecido, não, eu não certo. tenho a minha lembrança. Tá, tá bem. É, vereador Jorjão, vereador João, João Caos. É comum a utilização de parcerias entre o, munic entre o município. Em é particular? Teu, seu senhor, consenso. eu nunca ouvi falar essa palavra, senhor. No meu. Nunca. Partiu para mim ali. Eu digo. Tipo, é nunca. Nunca ouvi. A segunda pergunta se torna desnecessária, então. É... O senhor conhecia a propriedade, a área específica? Bem, é, senhor, inclusive, nesses 18 anos que eu trabalho e ali dentro que eu trabalho, nesse tempo. Eu conheço muitas vezes pelo Google algum endereço que precisa procurar, procurar tipo uma boca de lobo na frente de uma residência. Vamos no Google descobrimos, ó, é essa aqui, para mostrar para o chefe da equipe. Mas eu não tenho, assim, tipo, ir a campo, né? Não faz parte da minha função. Inclusive, se eu ir a campo, o meu telefone. bem. O senhor colocou para nós, que liberou em torno de oito, nove caminhões, as máquinas não estariam deslocamento já estavam no trecho? Vezes. Não tenho conhecimento, senhor. Né? Não, não, tenho, não sei informar se saíram ou não. Eu sei que os caminhões eu sei que eu tenho, tenho lembrança, né, senhor? Já faz um tempo e eu não, tenho, não, não, não registrei da memória nada de anormal. Até fui ficar sabendo desse fato aí no decorrer da outra semana pela imprensa, até, na verdade. Porque... Então tá bem. Eu agradeço. Tudo bem, gente, Tudo senhor. Tudo bem, senhor. É... Eu queria lhe perguntar se quando o senhor ficou sabendo dessa interrupção de trabalho, o pessoal que chegou depois da, do, do campo, ou que seja que estava trabalhando, é, algum comentário, o que, que eles comentaram lá no pátio, o que, que, o que, que os servidores entenderam dessa, dessa forma que foi suspensa esse trabalho? Isso causou algum desentendimento? Como é que isso pode nos falar e o que aconteceu? Senhor, eu, na, na verdade no sábado eu não fiquei, não tenho conhecimento, porque como a minha sala fica fechada, climatizada, o pessoal ficou lá embaixo lá, porque não sei se o senhor deve conhecer o pátio, Sim. eles entram pela guarita de trás lá. Eu, na minha sala ali, acho que devem saber também onde fica ali, né? Sim. Eu não vi ninguém. Inclusive, quando eu saí, bati o meu ponto e fui embora, eu só tinha falei com o capitão, que veio ali, mas não entramos em detalhes de nada. E eu digo, e aí, capitão, tudo em ordem? Posso ir embora? Já fechou meu horário, que era o que tinha programado, né? Eu digo, tá, tudo bem, vamos embora, bom final de semana. Subimos o... cada um na sua moto e eu não... E o capitão não comentou nada com o senhor? Não, senhor, comigo não não falou nada nem não é costume, inclusive. Sim, não, mas eu estou eu falando dessa circunstância de, é, não, mas não... De, é. de, de parar um trabalho. Não, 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 não. E voltar os caminhões para o não, pátio. Não. não. Isso não, já aconteceu algumas vezes de, de, de parar trabalho no meio do. Ah, essa tanto que tem essa frase comum de dizer assim, o Amanda dá a última forma. Isso acontece? É, é, é uma frase que Todo funcionário ele entende como encerra e dá última forma, independente de de qual motivo. De, exato. Não entramos no A chefia no mérito. suspende e acabou é, a história, não tem que Muitas vezes, ó, dá uma última forma porque rompeu a mangueira de uma máquina, dá última forma porque o caminhão quebrou, dá última forma porque é um termo usado muito por mim para me referir a eles, para terminar, esse, ó, encerra, recolhe, volta, Ou até o quer a aborta, né? essa frase ela, ela traduz o aborta tudo e volta para o pátio nesse, nesse, nesse sentido a, essa mudança de, de, de comportamento não o senhor não mudou muito porque não, e não me assusta aquele... né senhor não me o senhor assusta, não estava no, no trecho é, não é, não, me, não, me, não, me, não me deixa curioso tipo porque é normal é normal dentro de, dentro dentro da, da prefeitura né o tipo aborta isso volta terminou não não vamos fazer mais ou porque não tem isso porque não tem aquilo ou porque vai fazer pois outra vai chover, hora ou não vai chover enfim é ou porque o trânsito não deu ou porque. Mas são várias situações que eu uso a última forma pessoal última forma tá bem. É. e segundo o senhor falou que o senhor é, faz o controle de saída do, dos veículos sim e segunda não era o senhor que fazia isso também porque o senhor falou agora que não não fez só para deixar entender na segunda-feira é não, na segunda-feira daí teve caminhão com tubo, teve caminhão com espurgo, teve caminhão com pedra, teve caminhão. A, a segunda-feira foi normal com. Mas um ele passa para o senhor também. Exatamente, foi, foi, foi ah, feita entendi, por mas... mim as, as saídas de caminhão. né? Sai sábado, e sai segunda, sai terça, sai quarta. Exatamente. É, é a Sim. sua função. É, o motorista ele tem até por obrigação de passar na minha sala e pedir autorização para passar. Sim, mas eu quis deixar claro que não era só no sábado, segunda, terça, quarta, quinta também. É, o sábado até a gente NEM é sempre, todos os sábados. Sim, só trabalha. quando tem um é. chamado especial. Isso, isso. Tá bem, Você é convocado. né? Está eu... bem. Obrigado, Saulo. Obrigado. Sim, tudo bem. É, só para a gente complementar aqui, é, é, seu Saulo, o, o senhor é o único funcionário responsável por este por esta a, acompanhamento enfim de liberação dos caminhões passa tudo pelo senhor no meu setor ali no momento é senhor é todos os veículos da toda a frota da secretaria menos da oficina que daí não é eu que autorizo assim mas é é. esse maquinário que vai para para o trecho Isso. É. É, é passa Sim. pelo senhor Sim. tá e Neste, então, neste dia, o senhor já nos informou, ah, na segunda-feira teve saída de caminhões com destino da pedreira da Água Negra? Ah, senhor. Aí que também, às vezes temos três pedreiras, às vezes né? mas o destino é pedreira. Não consta daí se é de tal lugar ou de tal lugar. Só pergunta ah, onde você vai. Ah, bota. Destino pedreira. Ah, certo. Como o carro do, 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 do seu. Que, que, que é o operador lá da pedreira, né? É destino sempre um só a pedreira. Eu vejo ele, eu sei que vai para a pedreira. Ah, mas certo. Não existe o um nome daí da de qual. Uhum. Né? E bom, o senhor controla a saída. E quem é que uhum. controla a chegada no pátio? Não, na verdade, até eu não controlo, né, senhor? Eu só não, não preencho a, a autorização. Senhor, né? o senhor, autoriza, é, o senhor, autoriza isso. Desculpe, isso. não é controla. É. Autoriza. E, e o controle do retorno para o pátio tem alguém que faz? Eu acho que tem daí o guarda que controla com essa minha autorização ele tem o, a, na planilha dele daí a saída. Com a auto autorização é, ele é, ele libera a saída isso. e o retorno. Aí o que entra daí eu acho que não tem ninguém que controle para dentro do pátio, né? O controle é só pela pelo é feito pelo cartão ponto? da carga não do, do funcionário né você Sim. Quer dizer? E, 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 o, e o veículo e a carga não tem esse controle de retorno é, não tem não tem uma não tem não liga uma coisa a outra né? se neste se esse digamos que ele saiu no sábado o senhor autorizou ele saiu no sábado se este este veículo ou este caminhão ele não retornar para o pátio e ele fica sem. Digamos, se o motorista quiser ficar com o caminhão, na casa dele, no fim de semana? Não, senhor, não, porque eu saiba, ninguém é permitido. Não, não, não só pergunto é. isso, é, mas, não. mas não tem um controle de que é. se de fato não, se. Não, mas, se... mas aí o guarda vai querer saber. Ah, sim, mas então é. o guarda tem o, o, Exato, o controle. Exato, ele tem uma planilha que no, no começo do dia ele pega a quilometragem, né? E no final. Ah, inclusive, certo. tem cada veículo, senhor, tem um manual de bordo, né? Que sim, deve sim. ser preenchido por cada viagem. Tipo, uhum. ele veio aqui da Câmara, trouxe um funcionário, ele volta, tem que ser preenchido, com o horário, com a quilometragem. Se ele vir de novo, mesmo fato, mesmo o histórico da, do veículo durante certo. o dia. Então, nesse dia 24, quem fez o contato com o senhor para lhe sugerir que ligasse para que viesse para o pátio, que desse última forma, que abortasse a missão? foi o capitão Calai, o Capitão Sim, Carlos, que é e, meu... e o senhor fez contato, tentou contato com vários, Exato. Imagina que seja com uns quatro. E... É, calculo que tenha sido, né, senhor. Aí é. consegui com um, e aí não me lembro quem eu disse, Olha, eu dá é para dar a última forma e vir para o pátio. Tá certo. E aí não tem... Um... Tá bom, seu Saulo. Jor, Jorjão. Uhum. De minha parte, só agradeço ao senhor, seu Saulo, a Você atenção e esclarecimento aqui. À disposição, sempre. João Carlos. Seu Sauro, muito obrigado pelos seus esclarecimentos aqui. E como eu sempre tenho dito, os funcionários da prefeitura, os funcionários do quadro, independente de governos, são aqueles que continuam sendo servidores. Os gestores, eles são transitórios, se alternam. E os funcionários é quem permanece são aqueles que estão. Durante praticamente toda a sua vida laboral, dedicando o seu trabalho para a, a, a função pública, para o, o, o nosso município. Então, nós entendemos como muito importante o trabalho de vocês. E quando surge qualquer tipo de, de suspeita de que algo irregular está ocorrendo é, em, em algum setor, é muito importante a manifestação dos servidores, porque esses são fiscais, esses são é, o, aqueles que têm que estar ajudando a zelar, a cuidar da sua casa, porque ali é a sua, a sua casa do, do trabalho. Então, é importante esclarecimento, tirar todas as dúvidas e a sua presença, que foi muito importante, senhor. Muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigado, se precisar, estou à disposição. Obrigado. TV Câmara, nós podemos agora é, encerrar então a nossa transmissão. E vamos continuar a nossa reunião aqui por mais 10 minutos aqui, 10, 15 minutos no máximo, para tratar de questões aí de cronograma e, e de atas, enfim, para que a gente possa. É, o, então, cinco minutinhos para o Jorjão ir no banheiro. <laughs>